Aí, quantas horas nós estamos fazendo desse curso de MIG aqui, mano? Hoje. Não, quantas horas a gente está fazendo hoje? A escuta Quatro gravando horas. aqui. 4 horas. 4 horas. Não, Na verdade, total, 8, né? né? Isso. 8 horas de aula na MIG. O que que tu tá achando desse treinamento do arame cobreado na MAG? Na verdade, isso daí é a MAG, porque nós estamos usando CO2, né? O que que tu tá achando desse treinamento? Cara, excelente. Completamente diferente do que eu pensava. Graças a Deus eu estou conseguindo adaptar esse novo processo e que daqui para frente a tendência é melhorar ainda mais. Mas assim, tu já tinha pego nesse processo para Não, não, soldar? não. Esse processo aí, tu achou ele difícil? Ou tu achava que era fácil? Ou tu Não, não. ach... Na verdade, eu escutava o pessoal falar de quem trabalha com eletrodo se torna muito mais fácil. Mas não é bem assim. Não é bem Claro assim. que quem tem habilidade no eletrodo não vai ter tanta dificuldade como a pessoa que nunca trabalhou, entendeu? Isso. Então eu creio que daqui para frente a tendência é melhorar ainda mais. Nós estamos com 8 horas de aula, né? Nem 8 horas, que ainda é 11 horas aqui, nós estamos com 7 horas praticamente. Tu já conseguiu fazer um teste, não é isso? Olha aí. 3 filetes de acabamento na chapa, na vertical, que eu falo para ele aqui, pessoal, que é a posição mais difícil de soldar no arame cobreado, é subindo aqui, ó. Né? Igual o pessoal fala subindo, mas na verdade é ascendente, né? Olha só. 7 horas de aula eu fiz. Eu vi não, né? Com o esforço dele e com eu aí ajudando, a gente conseguiu fazer um teste na vertical com 3 filetes. O treinamento começaram a partir daqui, pessoal, da chapa, foi pra cá e depois ele foi pro tubo aqui, ó. Fazer o treinamento no tubo, olha só. Depois a gente já jogou direto na chapa, né? Então é isso que eu falo, a diferença, né, Soldão, é o Soldão, galera, para quem não conhece, é o Soldão, a diferença de você ter alguém que vai te instruir da maneira correta para você aprender logo, né, do que aquele cara que faz mimimi nem sabe soldar sequer, né? O que que acontece aí? Ontem eu fiz uma live aqui e falei pra galera, você tem que aprender com quem sabe, porque se você perder tempo em sala de aula fazendo teoria, a teoria vai te fazer esse teste aqui. Com certeza que não. A teoria nunca vai fazer você fazer um teste desse aqui. Aí vem aqueles críticozinho, né? Aqueles inspetorzinho de solda aí que gosta de me criticar. Falando, ah, mas tem que ter teoria. Tem que ter teoria sim. Mas a teoria não te faz passar no teste. O que te faz passar no teste é aqui, ó. Prática, meu irmão. Dia a dia treinando, ó. 7 horas de aula, fiz o soldão ali, ó. Fazer o teste na vertical ali ascendente no arame cobreado, que é o mais difícil, né? Então é isso aí. Vai dar certo, né, meu irmão? Já deu. Nós estamos juntos aí, né? Agora vamos fazer a contrasolda ali daquela chapa ali. Depois a gente vai mostrar para vocês aí o acabamento dessa chapa aí que o Soldão vai fazer. Chama. É isso aí, galera. Finalização aqui, tá? Aqui é a contrasolda, tá? Aí ele vai virar aqui, ó. A parte do acabamento da solda, 3 filetes que a gente fez aqui, ó. Tá? Em 7 horas de treinamento, 8 horas agora de treinamento. Mostra a contrasolda de novo aí para o pessoal ver, ó. Olha só, contra-solda, né? O nosso aluno aí, nosso amigo Soldão, lá de Belém do Pará, que tá aqui com a gente, né? Só agradecer a Deus aí, né, por ter dado certo esse treinamento. E não acabou ainda, galera. Vou fazer mais treinamento com a gente aí, vai ficar afiado no arame tubular, né? Ainda mais. Tamo junto. Gostou de como ficou aí o teu primeiro teste aí nesse arame aí, que é difícil? Foi excelente, cara. Ficou muito bom, Excelente mesmo, eu muito bom. gostei. Esse daí vai levar pra casa? Isso aí eu vou levar pro meu coroa, João do Rolamento. João do Rolamento, lá em Belém. Manda um abraço pra ele aí, ó. Aí, João do Rolamento. Aí o teste. Aqui a prova. Não é esse soldador que tem aí não, que fala que é soldador, que é isso, que é aquilo outro. Aqui a prova. É isso aí, ó. A prova é essa. Prova é essa, meu irmão. Tem que se qualificar, Isso não é aí. isso? Tamo Beleza. junto. Valeu, galera. É nóis.